Que o Senhor nos liberte de todo o espírito de incredulidade nas suas promessas. Toda a incredulidade que foi tomando conta do mundo. Toda a incredulidade que foi tomando conta dos corações. Talvez o seu coração seja atingido por isso. Vai agora pedindo: Senhor Jesus, liberta-me de toda a incredulidade, de todo o desânimo, de tudo aquilo, Senhor, que é impaciência em minha vida, de toda a impaciência em esperar o seu tempo, em esperar as promessas de Deus se cumprirem em minha vida. Senhor, derrama o seu Espírito Santo e revigora a minha fé. Revigora a nossa fé, como o Senhor revigorou a fé de Abraão. Como ele foi revigorado pela fé e perseguiu a promessa de Deus até o fim, até que ela se cumprisse. Você que já se cansou de esperar as promessas de Deus, o Senhor está te convidando a você se levantar e continuar caminhando em direção ao cumprimento desta promessa. Assim como Jesus, que caminhou passo a passo em direção ao cumprimento da promessa de Deus. Ele era o cumprimento da promessa de Deus, a salvação para todos nós. O Senhor está convidando você a não parar. Você que já parou, você que já jogou a toalha, diz assim: ah, já joguei a toalha, estou nem aí. Você que já cruzou os seus braços, você que não quer mais esperar e quer fazer pela sua própria cabeça, tomar seus próprios caminhos, o Senhor está te convidando a retornar, a confiar na misericórdia dEle, a confiar que Ele irá fazer no tempo certo. E é muito importante que você espere esse tempo. Por isso, peça agora ao Espírito Santo. Só o Espírito Santo nos faz esperar o tempo de Deus. Nós pedimos: Espírito Santo, peça agora, Espírito Santo. Sim, Espírito Santo. Vem nos libertar de toda a incredulidade. Vem nos libertar de toda a ansiedade. Queremos que essas promessas se cumpram logo, mas precisamos de paciência, Espírito Santo. Dai-nos a graça desta paciência histórica que precisamos ter para que vejamos as promessas de Deus se cumprirem em nossas famílias, em nossa casa. O Senhor me mostra muitas pessoas que se cansaram de esperar e tomaram decisões erradas, e não dá mais para você voltar atrás nessa decisão. Um casamento que você foi entrando nele afobadamente, sem se preparar, e já não dá mais para você sair dele, porque você não teve paciência de esperar a promessa de Deus. Mas agora o Senhor está com a sua misericórdia, tomando você e o seu esposo nos braços, para restaurar os laços que ficaram fragilizados pelas brigas, pelas discussões, pela falta de perdão, pelas traições. O Senhor quer agora retomar com você e faz uma nova promessa de que Ele reconstruirá aquilo que foi destruído pelo pecado, pelo inimigo, por tantas coisas que você já sabe. Por isso vai pedindo: vem Espírito Santo, vem sobre nós. Vem Espírito Santo, nos dá esta graça de esperar o tempo favorável de Deus, para que essas promessas se cumpram. Dai-nos a paciência que Abraão teve. Dai-nos a paciência que Moisés teve para entrar na terra prometida. Dai-nos a paciência. Nós pedimos, Senhor, enche-nos desta graça. Dai-nos a virtude da paciência, o dom da paciência. Nós cremos nas promessas de Deus, mas só precisamos de paciência. Vem Espírito Santo incendiar os nossos corações. Vem Espírito Santo nos batizar novamente com um batismo de ânimo, de coragem, de força. Vem Espírito Santo se derramar sobre nós, retirando das nossas mentes toda ideia negativa, todo pensamento negativo, tudo aquilo que tem minado a nossa fé, através de notícias, através de jornais,
através de tantos meios que vão entrando em nossas vidas, minando a nossa fé nas promessas de Deus. Vem, Espírito Santo, nos libertar daquilo que mina a nossa confiança nas promessas de Deus. Quantas pessoas desconfiadas, quantas pessoas que não confiam mais, Senhor, que tudo podes, que o Senhor tem poder para cumprir as suas promessas. Por isso pedimos que o Seu Espírito Santo venha agora nos revigorar na fé, nos libertar de toda a opressão, nos libertar de toda a incredulidade, de tudo que nos fecha para Deus. Vem, Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo. Canta com a gente. Espírito Santo, vinde orar em mim. Queira, queira, peça. Espírito Santo, vinde falar, falar em mim. Passa mais uma vez. Espírito Santo, vinde orar, orar em mim. Espírito Santo, vinde falar, falar em mim. Vinde curar, vinde libertar nossos corações de toda opressão. Vinde transformar, incendiar, traz fogo do céu neste lugar. Abre o seu braço e clama agora. Incendeia minha alma, incendeia minha alma, incendeia minha alma, Senhor.